Saudações, queda livre. Vamos à nossa 14ª questão dessa provinha. Estamos quase na metade. E essa aqui é uma questão bem tranquilinha. Se precisarem lembrar de um conceitozinho e a matemática ser super simples. Talvez vai ser uma das mais rápidas que a gente vai fazer aqui. Beleza? Então vamos lá. Vamos ler. Como sempre, a questão aparece na tela. Já a gente vem discutir ela. Bom, pessoal, questão 14. Vamos lá, ó. Uma luz monocromática incide perpendicularmente num plano com três pequenos orifícios circulares, formando um triângulo equilátero, acarretando um padrão de interferência em um anteparo paralelo ao triângulo, com o máximo de intensidade num ponto P, equidistante dos orifícios. Assinale as respectivas reduções da intensidade luminosa em P com um e com dois orifícios tampados. Turma, olha o que está acontecendo aqui. Então tá aqui, ó, tem um anteparo lá atrás, tá aqui meus três orifícios, né, formando um triângulo equilátero, e ele falou que vem luz aqui, tem um máximo no centro, né, e aí ele tá pedindo o seguinte: se eu tampar um orifício desse, eu fechei, beleza? Então eu vou fechar um buraquinho desse aqui, ó. Então a luz vai passar só por dois orifícios desses. E aí, como é que vai ser? Quanto vai ficar reduzida a intensidade do padrão de interferência lá, né? Bom, aqui, pessoal, o que você precisaria lembrar, eu até coloquei expressão, mas nem precisava da expressão, não. Intensidade de uma onda, beleza? Já precisou saber disso aqui na prova do ITA. Meio de Rho C a 2 ômega 2, beleza? Densidade, velocidade, amplitude, e ômega, frequência angular, beleza? Esse ômega aí é 2πf, 2π vezes a frequência da onda. O que você precisa saber no fundo aqui? O importante aqui, pessoal, era saber que a intensidade ela é proporcional ao quadrado da amplitude, beleza? Proporcional ao quadrado da amplitude. Era isso que precisava saber. Então, vamos chamar aqui a intensidade inicial. A intensidade inicial, vamos chamar de K essa constante de proporcionalidade. Então, é o I, a intensidade é K ao quadrado. Essa constante de proporcionalidade tem a ver com esses termos aqui, mas você não precisaria exatamente saber essa expressão. Você precisaria saber só que a intensidade é proporcional ao quadrado da amplitude. Essa constante não interessa porque ele pede a razão. Então, a intensidade do primeiro experimento, pessoal, com os três orifícios abertos, seria uma constante vezes 3A ao quadrado. Tá comigo? Então, se eu tenho uma onda de amplitude A interferindo construtivamente com uma onda de amplitude A, a amplitude resultante é o quê? Pum, 2A. Amplitude A, amplitude A, amplitude A, 3A. Não é isso? Então, com os três orifícios abertos, a interferência construtiva, né, a parte mais brilhante, a interferência que for totalmente construtiva entre as três, vai ter o triplo de amplitude. Não é isso? Então, isso vai ser o quê, pessoal? 9K ao quadrado. Então, no primeiro experimento, ele fala o seguinte: ó, eu vou tampar um orifício. Vou tampar um orifício. Então, vou chamar de I1. Aliás, vou chamar de I2. Tem dois orifícios, então, abertos, beleza? Dois orifícios abertos, duas ondas ali, amplitude A, amplitude A, pum, 2A. Então, intensidade K, 2A ao quadrado. Isso aqui vai dar o quê? 4K ao quadrado. O que eu posso fazer? Eu posso dividir essas equações, né? Então, ele pede a razão, né? Qual que é a redução de amplitude? Essa amplitude I2 dividido pela amplitude inicial, isso aqui vai dar o quê? Dividir esses membros, KA2 e KA2 corta, vai dar 4 nonos, beleza? 4 nonos, beleza? Tranquilo. Mesma coisa, então, para o próximo, pessoal. Agora, eu vou tampar dois orifícios. Se eu tampo dois orifícios, só sobra um orifício, beleza? Então, a amplitude é simplesmente A. Então, agora, com os três tampados, isso aqui vai ser K ao quadrado. Faz essa razão. I3 dividido por I0. Então, vou colocar aqui do lado, ó, o I3 dividido pelo I0. Quanto que vai dar? Se eu dividir isso por isso, vai ter que dar igual a isso dividido por isso, beleza? KA2 dividido por 9KA2. Então, KA2 dividido por 9KA2. Lembra que essa parte aqui é igual, né? Então, isso aqui vai dar o quê? 1 nono. A redução é de 1 nono. Beleza? Então, essa é a resposta. 4 nonos e 1 nono. Só marcar o X no gabarito. 4 nonos e 1 nono. Essa foi a questão mais simplesinha até agora, hein, pessoal? Precisaria saber só um conceitozinho, que é de que a intensidade é proporcional ao quadrado da amplitude. Nem precisava, na verdade, saber a expressão. Beleza? Teve questão complicada que você precisava saber a expressão. Mas não era o caso aqui, não. Fechou? Então, turma, valeu pela atenção. Deixe seu comentário. O que você achou dessa questão? Foi a mais fácil até aqui? Eu acho que foi, hein? Então, a gente vai trocando ideia. Até a próxima lição de física. Foi um prazer estar com vocês. Valeu!